A atriz que atuou em Mulheres Apaixonadas sumiu das novelas e enfrentou séria doença. Mais detalhes você confere depois da vinheta. Júlia Almeida é filha do escritor Manuel Carlos. Sua estreia na TV foi na novela Felicidade com apenas 8 anos. Emendou alguns papéis nas novelas de seu pai, atuando em História de Amor, Por Amor, Laços de Família e na série Presença de Anitta. Acho que eu só sonhei com eles uma vez. Mas também não conheci nenhum dos dois assim a ponto de me lembrar como eram. Em Mulheres Apaixonadas, teve papel marcante como Vidinha, que se apaixona por Sérgio, interpretado por Marcelo Antoni. Sérgio, eu não sei se você percebeu, mas é que eu não considero você apenas um amigo. Eu gosto de você, Sérgio. Júlia ainda teve papéis em Um Só Coração, JK, Duas Caras e Caminho das Índias em 2009. Ainda participou da série Divan e da novela A Vida da Gente em 2012. No mesmo ano, ela se mudou para Londres, voltando ao Brasil em definitiva em 2020. Tudo que você precisar, você vai falar para o Matias. Ele vai falar para mim. E aí eu vou poder te ajudar no que você precisar, tá bom? Seu último trabalho na TV foi uma participação na novela Tempo de Amar em 2018. Neste mesmo ano, ela revelou que sofria de epilepsia. Hoje, a atriz usa suas redes sociais para debater e informar as pessoas sobre o assunto. A partir da primeira crise, eu já comecei a me medicar, mas passei por uma fase de negação até que a ficha caiu. Eu tenho isso e preciso mudar minha vida. Hoje, Júlia é embaixadora da ABE, Associação Brasileira de Epilepsia. Em entrevista à Veja, ela disse o seguinte: medicar-se nos horários certos é muito importante, assim como dormir e se alimentar bem. Faço terapia e indico para quem é diagnosticado. Eu, Júlia, vivo com epilepsia há 12 anos e sei como é viver com essa doença. Passei por muitas coisas, tive diversas dúvidas e ainda tenho. Passo por diversas dificuldades e sei como é uma doença solitária, misteriosa e como nos sentimos vulneráveis. Em 2008, Júlia matou a curiosidade de muita gente. Vários espectadores notaram algumas cicatrizes e marcas em seu pescoço e braço. Ela revelou que são marcas de nascença. As pessoas não sabem muito bem o que é e têm curiosidade. Não são cicatrizes provocadas por acidente. Por uma questão de estética, fiz um tratamento para amenizar as marcas e deixá-las mais discretas no vídeo. Atualmente, Júlia Almeida está com 40 anos. Ela ganha vida como diretora criativa da Florita, grife de roupas de praia sustentáveis, criada por ela em 2017. A atriz, que já morou no Leblon, hoje leva uma vida mais tranquila em Paraty, no Rio de Janeiro. Sempre vivi em cidades grandes e barulhentas. Agora me dou ao luxo de acordar com o barulho dos passarinhos, ouvir as charretes e tomar banho de cachoeira. Desde 2014, ela é casada com o fotógrafo Sebastian Bailey. Júlia não descarta voltar às novelas. Só depende de um bom convite. E você, sabia dessa história? Gostaria de ver ela novamente nas novelas? Comenta aí embaixo pra gente conversar. Então é isso, se você gostou desse vídeo, inscreva-se. Temos novidades toda segunda, quarta e sexta às 7 da noite. Você pode ver também nossos outros vídeos que estão aparecendo aí na tela. Eu vou indo nessa e até o nosso próximo vídeo aqui no Alvo na TV. Tchau!